Loca ahí. Eu devia cuidar desse experimento. Ajuda! Mandou bem lá, moleque. Ei, você até leva jeito pra coisa. Só não vem me dizer que essa visita não serviu pra nada. Eu achei a tumba de um sábio Zefo. Eles usavam mesmo a força. Uma civilização avançada de usuários da força que sumiu misteriosamente. Justifica o mestre Cordova ter ficado obcecado. O que mais descobriu? Antes de desaparecerem, os Zefo foram pro planeta Kashyyyk. Cordova tinha um amigo Wook chamado Tarfo. Vamos tentar encontrar ele. Kashyyyk, olha, a coisa tá feia por lá. O Império tem explorado os Wookies até não poder mais. Não é bom, a gente tá pronto pra luta. Esse estilo de viver combina com você. Encarar aquele andador imperial deixou você mais confiante. E aí? Como você está indo? Quer dizer, com a força? Isso, com a força. Sei que você disse que podia ser complicado. Eu consegui pelo menos ficar vivo. Eu não quero falar sobre isso. É claro. Eu entendo você. Melhor do que imagina. Por que escolheu não usar mais a força? Quando começou o expurgo e os soldados clones se voltaram contra nós, minha padawan e eu pegamos várias crianças e nos escondemos, mas de nada adiantou. Uma patrulha imperial quase nos descobriu, então. Eu tentei levá-los para longe da minha padawan, Trilla. Ela ficou para trás com as crianças, mas eles me pegaram. E eles me torturaram. Eles queriam saber sobre os outros e quantos ainda haviam, mas, sobretudo, queriam saber sobre Cordova. E para onde tinha ido? Mas você escapou. É. Aconteceu uma rebelião. Encontrei a oportunidade e eu aproveitei. Mas eles quase me destruíram. E não sou a mesma que eu era, Cal. Sou a padawan.
Ela sobreviveu? Não. E é por isso que não podemos falhar. Não podemos deixar o sacrifício de nossos semelhantes ser inútil. Tudo bem aí? Tô ótimo. Só aproveitando um pouquinho de paz. Não demorou tanto. Cordova escondeu suprimentos em Bogano. Talvez valha a pena voltar para explorar. Sabe, eu não pilotava tão bem assim desde que me formei em primeiro da turma na Academia Espacial Laterana. Não sabia que Lateron tinha uma academia. Sim, era nova, naquela época. Você provavelmente não anda muito por aquela área. Então, no que você treinou? De tudo. Caças, cargueiros, curto e longo alcance, tanto faz. Eu voei em círculos ao redor de todos. Você voou em círculos com cargueiro? É tudo que me deixaram fazer, na verdade. Mas eu era muito bom.
Você devia ter me visto. Muito bem, garoto. Senta. Chegamos. Você é a minha salvação, sabia disso? Tá demais, amigão.
volta aqui. Então, o que que tinha ali? Preciso destrancar essa. Ótimo. Meu amigo, eu voei depressa para Coruscant e apresentei minhas descobertas ao Conselho. O kit de reparos dele. O Cordova esperava que alguém o seguisse e deixou o BD-1 como guia. Esse cabo era do Cordova. É estranho falar de alguém que nunca conheci, mas é reconfortante. Verdade, esse lugar é especial. Adicionei esse cabo ao meu. Quero levar uma parte dele com a gente.
compostos. É, mas eles estão muito velhos. Não dá pra descobrir muito. Um cemitério antigo. Me ajuda aqui. Eu tô bem. Tá tudo bem com você? Bom saber.
Você parece feliz. Não. Tá bom, então. O que é? Olá. BD1, aqui. Joga aqui. Tá tudo bem com você? Bom saber. Vamos te dar um lar. Esse é o mesmo tipo de esfera e encaixe de Zepho. O que acha que faz? Thank you.
Tenho que alinhar esse aqui direitinho. Mandou bem, BD. Isso com certeza vai ajudar. Você está progredindo, Cal. Que bom que está conosco. Temos uma galáxia para salvar. Não é uma tarefa fácil. Tem certeza que consegue? Não sei bem, mas tô tentando. Tem muitos que dependem de você, sabendo disso ou não. Não duvide de você, Cal. Quieto. Muito quieto. Você não gosta da natureza, Gris? Só atrás de um vidro. A natureza não gosta muito de mim. Posso ter quatro braços, mas se você não notou, eu sou do tamanho da boca de muitas criaturas perigosas. Então você e a Série vieram aqui umas vezes? A gente esteve em todo lugar. É uma turnê permanente pela galáxia. Mas é ela que tá pagando, então eu não posso reclamar. Melhor do que se esconder num ferro velho. Olha, eu tenho que concordar. Eu já estive em lixões antes.
E aquele planeta é o maior de todos. Eu não acredito que alguém... Foi mal. Você não tá errado.